chegando aqui, pessoal. Foram 5 km, 35 minutos, são 7h20 da manhã e agora vamos trabalhar. Então, galera, hoje é o dia do aniversário do meu irmão, Serginho o Bacalhau. Olha aqui ele, ó. Feliz aniversário, Bacalhau! Dia bastante cheio hoje, galera. Dia de reuniões, duas reuniões, uma reunião com o departamento de vendas e outra reunião com a construtora que vai oferecer uma proposta para o projeto novo da padaria. E estamos indo para o trabalho agora. Mas antes disso, vamos passar ali numa loja para ver se a gente compra um presente pro meu irmão que tá de aniversário, como vocês já viram. Essa loja Spiegel é de um amigo da família, uma loja muito legal, vende um pouco de tudo, eletrodomésticos, material de construção, eletrônicos, tudo. Vamos ver se a gente encontra um presente aqui pro Sérgio. Então, gente, escolhemos essa televisão pro Sérgio, que no quarto dele não tem televisão ainda. Então a gente vai dar essa televisãozinha a ele de presente de aniversário. Tá bom preço, R$139,99. Uma marca aí que eu não conheço, mas o cara disse que é boa. Vamos ver. Amanhã, atrasado para ir para a padaria. Várias reuniões, tenho vários informes para fazer ainda antes da reunião. Vamos ver como é que eu faço. Arcelio Velázquez. Foto não, foto. Ah, então, ¿qué tal? ¿Qué es David de juego en Brasil? Cagado, Brasil. Ei, não tem nada. Já chegamos em casa, agora vamos entregar o presente a Sérgio. Fala, Bacalhau! E aí? Como é que anda esse aniversário? Ei, uma surpresa, já é. Cuidado, cuidado. Vou pegar. Vai pegar você, eita, união. Eita, união que tem aí. Uma TV para uma TV. Então, Sérgio, cuidado aí, porque ele não tem noção, não, hein? Não vou começar a ver, não. Muitos anos de vida, nossa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva o Bacalhau! Antes, e saiu na hora de só... Então o ano vai pôr mais, todo engraçado. Espera! Tá bonito esse jogo, né?